Atirador eliminado. Ajustando. Granada, deixa-me. Vamos, vamos. Deixa comigo. Deixa comigo. Inimigos destruíram seu equipamento. Inimigos destruíram seu equipamento. Aviso, seu equipamento foi destruído. Avance! Franco atirador, pra baixo! Nada!
eliminado. Avance! Passamos à frente. Franco atirador. Franco atirador eliminado. Franco atirador eliminado. Atirador eliminado, avance! Aviso, seu equipamento foi destruído. Cuidei das feridas dele. Aviso, seu equipamento foi destruído. Aviso, seu equipamento foi destruído. Aviso, seu equipamento foi destruído. Franco atirador! Franco atirador!
Branco atirador! Franco atirador, pra baixo!